Curto 6. Meio de campo tem o Guide número 5, Leanderson 8. Tá pedindo certinho no meio. Segurou, veio o Cametá. Escanteio. Guidio chegou na bola e mandou pela linha de fundo. Foi do Guidio, 2-0. O Thiago Barreiro foi o autor dos dois gols. Olha o Foguinho, trabalha a bola para a direita, tenta do Guidio, faz o cruzamento, vem bola para a área! Beleza, o cruzamento perfeito pela direita, a chegada precisa, a bola vem na área, ninguém cortou. E aí nesta cobrança de falta no meio da rua, bomba Guidio, de Berrui para o time cearense. Coloca na esquerda. Vai na velocidade da equipe casiana. Tirando ali o vídeo. Bota pro meio, lançamento lá pra direita. Sozinho vai chegando por ali. Mudou. Toque lá pra área, pro Assisinho. Cortou pro meio, observou, voltou um pouco mais. Aí tentava o Felipe Amorim, foi desarmado. Chegou o vídeo. Vamos. E tomou essa bola. Corta pro meio. Deixa aqui na esquerda. O Douglas. Toca na bola com o Kanga de novo, aparece a marcação do Gilmarcos, ele volta com o Guidio. Ajeita pela direita, Douglas tabelou, passou para o meio, tocou o desvio e a bola passa. Ali apenas observa o Luiz Carlos para ganhar o tiro de meta. Vamos acompanhar o segundo gol do Vasco da Gama.
Música.